Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo. Estamos hoje aqui novamente com a nossa série aqui de Need for Speed Payback. Pessoal, hoje a gente vai fazer aqui desafios de arrancada, os quais eu acho que, na minha opinião, são os mais divertidos até agora, né? Não os mais, mas são bem divertidos, eu gosto bastante. Então, vamos nessa. Será que eu vou conseguir concluir isso aqui? Pera aí, vou até o fim. Ganhei? Uma estrela? Mais ou menos, né? Vamos lá. É isso daqui que a gente vai fazer, então. Rua do Cassino. Ok, vamos trocar de carro. Vamos ver que carro que eu tenho disponível. É o meu Mazda, né? Chevrolet Camaro SS. E o meu Mazda, que tá muito mais forte aí, diga-se de passagem, né? Na verdade, o Camaro aqui, ele tem mais o quê, galera? Engraçado que ele tem mais potência, mas perde em tudo, né? É, não vamos discutir isso agora. Aposta paralela, não bate em nenhum veículo. Vou aceitar, 6 para 1. Vamos aceitar que a chance de ganhar é boa, hein? Não é arrancada, velho, é corrida na cidade. Oxi, me ferrei. Não é para bater em nada, galera. Olha os carros empinando. Ó, tive que dar uma freada já para não bater nesse Sunny aí, ó. Ô, velho, não bate em mim, velho. Sai dessa, hein? Ah, mas já bati, galera. Como assim? Ah, é muito difícil daí. Não é difícil, mas é questão de sorte também. Tem que ser muito cuidadoso. Eita, nós já saindo preju agora, hein? Vamos lá, Mazdinha. Esse Mazda aqui corre que é uma beleza, hein, galera. Olha, esse nitro dele é top demais, velho. Curto muito. Hashtag curto muito. O nitro dele é o melhor que tem, né? Ele tá no máximo, acho. Então ele puxa cavalarmente. Cavalarmente. Aqui não vale a pena usar o nitro. Só um pouquinho, vai. Só pra dizer que eu não usei. Só pra não dizer que eu não usei. Vamos, Mazda. Um carro mais... Opa, é ali? Me confundiu, velho. Bugou minha mente agora. Como eu tava falando, esse aqui é um carro muito mais duro. Parece que ele não vira direito em compensação com aquele Audi que a gente tava jogando. Pisa no nitro, vai! Nossa senhora, a faísca. Vamos lá. Eita, não, errei a curva. Calma, calma, calma. Mantém o foco aí. Pisa. Isso. Sai fora, mano. Sai fora. Não vem querer me passar, não. Sem essa, maluco. Não tá tão fácil assim, gente. O cara tá na cola. Insano aqui, ó. Nossa, o carrinho vira, meu Deus. Vamos. Eu tinha que descer. E agora? Tinha nada. Fui malandrão, galera. Caraca, eu quase desisti da vida ali. Nossa, achei que ia dar ruim, galera. Mas os caras estão muito colados. Que isso? Eles estão coladaço, ó. Vixe. Posso errar nada aqui. Ó a responsa. Ó, tô tirando altas finas aí. Nitro! Falou, aquele abraço! Yo! Esse Mazdinha aí, galera. Ó, tá daquele jeito, na moral, hein? Bom, evento concluído. Não consegui a aposta paralela, infelizmente, né? A gente acabou perdendo. Vou pegar esse da direita pra dar sorte. Velocidade. Nossa! Peguei uma carta muito boa. Claro que eu vou trocar. Rua do Cassino, missão cumprida. Nossa, são 6 missões aqui. Bom, gente, vamos lá, vamos tentar fazer as missões de arrancada. E vamos torcer pra que, de fato, tenha uma missão de arrancada mesmo, tá? Porque corridas são legais, mas arrancada é top. Galera, só parei aqui só pra tirar uma onda, tá? Ó, se liga, ó. Para o carrinho aqui, ó, linha reta. Nitro! Vai voar o carro, gente. Minha nossa. Quanto tempo de empinada ele não conta ali? Não conta. Foi legal, hein? Foi legal, confronte o poder. Será que o nosso carro já tá aqui nos requisitos pra gente fazer isso? Não tá muito bom, galera, mas vai. Vai. Tá quase 20 níveis abaixo, é bem difícil.
Empine por 2 segundos. Eu vou aceitar porque eu acho que a gente consegue empinar por 2 segundos, beleza? Your crew's 0 for 3, big sister. Ready to make it 0 for 4? Talk smack after you win. Vai, empina por 2 segundos. Consegui. Ah, esqueci de trocar de... Qual que troca de marcha, velho? Galera, vou ter que recomeçar. Eu esqueci, velho, qual que troca de marcha. Esqueci que tinha que trocar a marcha. Vamos lá. Your crew is 0 for 3, big sister. Ready to make it 0 for 4? Bora, bora, bora. Que viagem, galera. Eu consegui, né? Sim. Tem que prestar atenção no trânsito também, galera. First place. Ok. First place, é isso que importa. Preciso do nitro. Vai. Nossa senhora, gente. 4-0. É nóis. Minha, nossa. Muito top. São 5 aqui? Caraca, galera. Eu nem lembrava dessas corridas que tinha rodadas assim. Faz tempo que eu não tava jogando nessas corridas, então... Beleza. Vamos lá. Boa. Troca perfeita. Boa. O cara tá muito na frente, velho. Não tô gostando disso não, hein. Oi. Nitra. Eu esqueci de trocar, velho. Deu ruim ali, mas consegui. Passar ele é o que importa, né? Não dá pra usar o nitro? O restinho que a gente tem ali, não? Troca a marcha aí, velho. Troca a marcha. É isso aí. Nem que erre as trocas. Boa, moleque. Caramba, velho. Às vezes dá um branco aí, velho. Sei lá. Mas a gente consegue. O começo, ele é muito confuso aqui. Tipo, você fica naquela de acertar aqui essa parada, de usar o nitro no começo. Nem tem nitro, velho. Então, sim. Boa, troca perfeita. Troca perfeita. Esse Mojang aí, ó. Mojang é tenso, né? Ele sempre tá na frente, né? Mas quando eu uso nitro, eu acabei errando a troca de marcha ali, mas eu consigo alcançar ele. Aquele abraço, filhão. Meu carro aqui não tem muita arrancada, mas ele tem final. É isso que importa. Ó, me sai derrapando aqui, ó. Pra ganhar no estilo, moleque. Bom, já deu 3-0, galera. Ganhamos. É nóis. Fracassou no desafio? Eu fracassei no desafio? Really? Achei que eu tinha conseguido. Enfim. Speed card, freios. Boa. Melhorou tudo no carro. Faltam duas, gente. Tomara que seja arrancada de novo, que eu tô viciadão, velho. Quanto mais a gente joga, mais a gente quer jogar. É incrível isso. Tá aqui pertinho, bora. Let's go. Next spot. Next spot. My crew's taking too much heat. We gotta lay low for a bit. You can't just leave me hanging here, big sister. Fine. We might not be able to come out, but I still have a challenge for you. Your next race is gonna be against the clock. Então, velho, a gente precisa passar do radar de velocidade aqui. Ai, corre. Era ali. Boa. É, a gente nunca consegue esses radar aí mesmo, velho, antes. Opa, não é que não. Epa, quase me enrolei. Contra o tempo, né? Contra o relógio. Novamente, pessoal, nosso carro tá bem atrás aí do nível recomendado. Mas como eu sou vida louca e não tenho medo de nada, eu vou, hein? Atinge a velocidade de 210. Eu não sei se eu consigo. Eu não sei qual a velocidade desse carro. Eu tinha que ver isso antes, mas vamos tentar. Treino? Que é isso? Ah, é de linha de chegada, não é arrancada. Bom, eu preciso alcançar 210 por hora. Talvez seja tranquilo, porque esse carro tem um nitro bizarro, galera. Então só vamos, hein? Tempo ampliado. Show. Ah, 210 eu acho que é moleza. Acho. Eita, velho, o carro caiu tudo cagado. Que provinha, velho, cheio das curvas tensa. Uma nitrada nervosa aqui, é só pra sentir o carro, velho. Vamos, Mazdinha, vamos.
Eu não sei onde que vai ter uma reta boa pra gente conseguir essa velocidade. Talvez ali na volta, ó. Já marquei, hein? Beleza, galera. Nossa, eu tive que quase... Esse carro, a gente precisa quase parar ele pra ele fazer a curva, gente. Carro de arrancada é assim, né? É a vida. Então vai. Agora começa a ficar, teoricamente, mais reto o trecho, só que não, né? No mapinha parece que é reto, mas não é reto nada. Ai! Ai! Vai agora, é agora, meu filho. 210. Ah, moleque. Conseguimos. O carro não vira. Ah, meu Deus. Vira. Beleza. Ah, garoto. Ai, freio com tudo. Freio é muito doloroso aqui pra esse carro. Maravilha. Como que tá aí? Tá tranquilo, né, gente? Eu tenho 50 segundos ali na frente, tipo... Moleza total e a gente vai conseguir, então. Vou dar mais uma nitrada só pra tirar onda. Alcançamos 210 de novo. Tranquilo. Beleza. Uso nitro pra retomada da velocidade. Eu acho que é uma boa estratégia. Sente o carro aqui. Ah, garoto. Derrubou tudo isso aí. Eita, nós, gente, ó. Agora... Ui! Nossa senhora, velho. Quebra tudo aí, velho. Virou uma sujeira essa tela aqui, ó. Só terra, né? Virou aqui, ó. No estilo, beleza. E a chegada é ali, velho. Vamos encerrar aqui, ó, com nitro, ó. Vocês perceberam que corria o risco da gente cair ali pra fora? Que loucura, né? Vamos lá. Tranquilo, galera. Muito fácil esses aqui. E a gente conseguiu o objetivo. 245 por hora. Nossa. 16 mil só nessa prova. Speed card da direita. Só tô pegando da direita porque é isso aí. Velocidade. Nossa. Fechou, galera. Velocidade máxima aumentou no nosso carro. E isso vai ser ótimo aí, principalmente pra última missão, que geralmente é aquela. A mais dificilzinha. Não que seja difícil, mas é a mais tensa, né? Me and my crew have our own fight. The house is turning all of us races into shiny toys for rich men to bet on. Ah, tinha que subir na ponte. If you really were a fighter, you'd take the fight right to them. I'm after Navarro only. I'm not doing this to save the city. I'm not crazy. You are, and I'll prove it. None of my crew will touch this next spot. Too risky. But I bet you will. Race me. Race me. Vamos nessa, galera. Radar de velocidade. Isso não é comigo, meu amigo, mas tamo aí, né? Passei a 122. Irmãozona. Big Brother. Ah, Big Sister. Big Brother Brasil, né? Só se for. Olha a lua lá, gente. Uau. Mas é isso aí, galera. Se você gosta aqui da nossa série de Need for Speed, já deixa seu like aí, porque a gente vai pra mais uma missão insana. Véi. Aqui é 30... Eu acho que não vai dar certo isso aqui, galera. É 30 níveis de diferença. Será? Vamos aceitar, vai. Empine por 2 segundos. Uneven incline in a residential district. These guys are crazy. Opa, arrancada perfeita. Troca perfeita. Nossa! Que isso? A irmãzona se mandou, galera. Nitro. Caraca, velho. Tem muitas curvas aqui pra gente prestar atenção em muitas coisas. Pisa! Minha nossa. Ah, moleque. Velho, é muita diferença de nível. A gente conseguiu a primeira. Cara, essa aqui eu pirei o cabeção, galera. Sério. Vixe. Fiquei emocionado aqui agora. Vamos lá, vamos lá. Eu não vou conseguir empinar durante 2 segundos, mas tá bom, né? Boa arrancada. Boa. Nossa, o carro dela tem muito mais arrancada, velho. Que é isso? Vamos. Galera, eu tenho que ficar esperto na hora de usar o nitro. Passou a curva, vai nitro, né? Opa. Cuidado. Cuidado com a troca aqui. Cuidado com a curva e vamos nessa, maluco. Nem troquei, velho. Ai. Ai.
Come on! Aê, eu tô loucaço! A última, galera. Se a gente ganhar, ganhou, acabou. E a gente vai conseguir aqui no nível hard ganhar isso aqui, né? This is not over yet. Vamos ver, manzona. Opa, arrancada perfeita. Pena que eu dei uma vacilada ali. Troca perfeita. Pode sair na frente, pego lá na frente. Tem que ficar esperto na troca. Beleza. E dá um sinal sonoro, né, na hora de trocar, galera. Aqui ela dá uma freada que a gente sai na vantagem absurda, ó. Aí, eu troquei meio errado ali, mas tá bom. Troca aí, velho. Vai, troca tudo errado. A gente ganhou. Yo! Num bairro muito louco. É isso. Eu acho que eu fracassei no desafio, né? Nosso carro não empina por 2 segundos, a não ser que a gente use o nitro. Nem dá pra usar o nitro ali, mas beleza. Ai, ai. Boa, galera, boa. Vamos pegar o da direita de novo. Eu tô com muita grana já, pessoal. Já vai dar pra comprar uns carros legais aí no futuro. Equipa aí, missão cumprida, rivalidade fraternal contra a irmãzona. Será que é por isso que é fraternal? Novo carro. O que é um Focus? Ford Focus RS. Bonito, gosto dele. Olha um Honda. SX Type. Civic Type R. Esse eu acho top, galera. Olha que da hora. Se bem que o outro carro que a gente viu lá eu também acho da hora, o Focus. Bom, galera, que mais que falta aqui? Tem os eventos de drift que, na minha. Nossa, meu melhor carro é muito melhor do que o nível recomendado. Mas, como eu estava falando, é complicado porque eu não manjo muito de drift. Mas, enfim. Vamos ver o que que vai dar. E bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esquece do like se vocês curtiram. Aquele abraço, valeu, fui! É isso aí.